bom. Joana, essas meninas são espetaculares, meu bem! Elas são divinas! Ai, graças a Deus, tá dando tudo certo. A festa tá linda. Ora, e por que você haveria de se preocupar? Ai, eu não sei, né, Doris? De repente pode acontecer algum imprevisto, dar alguma coisa errada. Ah, Joana, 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 querida, não se esqueça que fui eu, meu bem, que te ajudei a organizar esta loucura. Você sabe que eu não sou apenas perfeita, não é? Eu também trago sorte, principalmente pra você, minha flor. Joana, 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 se Doris Simões de Andrade se firmar como promoter desta academia, a Malhação, meu bem, vai para o espaço sideral! Agora paralelo. Eu quero que vocês prestem bastante atenção. Ângela, cuidado na hora da saída. Não adianta nada fazer uma boa série e estragar tudo no final. Pode deixar. Carolina, o que que tá acontecendo com você? O quê? Não sei, parece que tá desconcentrada, sei lá. Não, tá tudo legal. Ok, então vamos lá. Dessa vez você vai primeiro, tá? O quê? Pra variar. Qual o problema? Nada. É que... tô meio apertada. Apertada? O que tá te apertando, menina? Não, apertada. Com vontade de ir ao banheiro. Não acredito. Pensei que só tinha esse problema com a turma das menores, viu? É que eu tô um pouco nervosa. Eu vou na frente, não tem problema, não. Tá bom, pode ir, então. Ângela. Boa sorte.